graça. O dia não foi esse. Eu sou de Fortaleza, sou o primeiro piloto a largar no primeiro Serapior de 87. Passei 3 anos brigando com o cordão para criar essa categoria nesse molde, onde a gente participa da prova sem valer nada. É proibido falar em troféu, é receber só a medalha. E nós é que criamos a nossa regra. Por exemplo, hoje a gente acordou, tomou café, aí nós fomos decidir de onde é que nós iríamos largar. Quem manda a largada somos nós. Então nós viemos direto de Teresina para cá. O Enduro vai começar aqui. Isso. Essa que é a vantagem da categoria Dino, que eu espero que o ano que vem ela volte a crescer. Porque ela até cresceu no primeiro ano que foi ano passado. Mas morreu muita gente e tem alguns que estão para morrer também. Ó. Tem dois aqui do meu lado aqui. Pronto, se Deus quiser, seja bem-vindo, seja bem-vindo. Tino, aqui também me parece que é o seu universo, né? Eu queria saber de você qual a importância de ter esse evento passando por Caxias. Não era comum isso acontecer, eu queria saber qual a importância disso para também incentivar o esporte. Né? O Serapior, o pior será. É uma das provas mais importantes que nós temos aqui no Nordeste. Moto, carro, UTV, bike. Uma prova completa, é o desafio do nordestino, é o desafio do Brasil, válido pelo Campeonato Brasileiro. E Caxias, que tem um histórico de participação nesse tipo de esporte, desde 2099. Em 2004 a competição passa por aqui, com essa mesma nomenclatura, Serapior. 20 anos depois ela retorna. E é uma honra para a gente estar sendo o berço praticamente da final da primeira etapa do Campeonato Brasileiro, do Rally Pior Será, Serapior. Justamente em Caxias, 20 anos depois, que é uma prova que a gente carrega com o coração, participa desde os anos 2000, tivemos 19 participações e a gente tem o maior carinho e se sente em casa com esse tipo de ambiente, é o que a gente gosta de fazer. Caxias, a característica é essa, o tipo de terreno, e tenho certeza que os pilotos vão gostar, mais uma vez, como sempre, sair elogiando o tipo de trilha e o terreno que temos na nossa cidade. Era exatamente isso que eu ia perguntar. Caxias, as trilhas daqui são bem adequadas a esse tipo de esporte? Apesar da gente, todos esses anos, 26 anos como esportista amador, eu corri praticamente todas as categorias, fui campeão. E, querendo ou não, o tipo de terreno, a diversidade de terreno, a mudança, a inconstância que a gente tem ao pilotar dentro da cidade, nos deu capacidade para ser campeão desse tipo de prova. Como tiveram o Alan, teve outros participantes feito aqui dentro da cidade, que já competiram de igual para igual com qualquer piloto que tem essa modalidade a nível de Brasil, que é o pior será ou será pior, que a gente hoje está recebendo mais uma vez na nossa cidade, mostrando que Caxias tem potencial de sol para a prática desse tipo de esporte. Tudo bem? Como é que é poder participar dessa prova aí? É um desafio realmente? Rapaz, é uma experiência única, muito boa a prova dessa. Tem pilotos de todo o Brasil e melhor ainda ser recepcionado em casa pela família, pelos amigos. Legal. Muito bom. Eu escutei ali, diz que a primeira missão é sobreviver ao rally, são, né? 4 dias de provas, mais de 1.100 quilômetros. Saindo do Ceará, passando pelo Piauí, Maranhão, volto pro Piauí de novo. Muito cansativo. O Caxiense aqui também conta com apoio aqui da nossa terra. Como é que está sendo esse apoio aqui na cidade? Está muito bom, muito bom. Torcida grande aí pelos amigos aí. Muito bom. Qual
importância do evento passar por Caxias? Você acha que ajuda a incentivar também? Ajuda aí a molecada aí a participar do esporte, a entrar, traz turistas para a cidade também, movimenta setor gastronômico, mostra o turismo da cidade, que tem a categoria mototurismo, eles passam nos pontos turísticos de Caxias também. Isso é muito bom para a cidade, ajuda a desenvolver. Isso, esse ano é um caxiense. Você participa quantas edições já? Essa já estou com a segunda vez. Primeira vez foi em 2020, aí essa é a segunda. E assim, é o... De muitas. Como você espera pontuar assim, nessa... Tem um ranking de desempenho? Tem. Também, né? No primeiro dia, a gente teve um probleminha que foi na navegação, deu um problema no cabo, a gente terminou em oitavo. Aí já no segundo dia, nós terminamos em sexto. E ontem eu tive um problemazinho também, aí voltei para oitavo. Mas nós estamos em sétimo no geral, de 12. Maravilha. Rapaz, muita decisão de pé de serra, com erosão, pedra solta, mas... A tua trilha tá sendo diferente das nossas. Tá, não. É. Seguindo umas antenas aí, uma linha de fiação, de alta tensão. E aí, meu pesado. Velho, como é que tá? E aí, PJ? Como é que tá pra você? Joiado. Cara, você anda. Como é que foi? Foi tudo bem? Foi tudo tranquilo, 100% tranquilo. Até agora, 100% tranquilo. Vitor, como é que tá o seu desempenho na prova? Como é que você avalia até o momento, né? O apelido dele é Vitor 2. É sem juízo aí. Tá indo tudo. Sem juízo. Tudo tranquilo, conforme o combinado que a gente estava esperando, né? O pior dia foi o primeiro e o segundo. Ontem deu uma tréguazinha, deu uma aliviada. E hoje tá intermediário, tá, até agora tá pesado, tem estradão, tem erosão, tem descida de serra com pedra solta, todo tipo de terreno, cara. Pior será pior, todo tipo de terreno. Ou seja, o nome não pega o nome assim, né? Realmente não. O terreno ele é próprio. Como é que você avalia as nossas trilhas aqui locais de Caxias? De muita erosão. Tava chovendo agora para trás, muita água, muita lama. E complicou um pouco, mas deu para passar. Tem que saber administrar para não quebrar a moto, para não cair, uma série de coisas. É possível traçar uma expectativa do resultado que você terá no desempenho desse ano? É a primeira vez, não tenho muita experiência com planilha. É tanto que eu tô seguindo meu amigo, tô até sem telefone aqui. Carrapateando, mas tá dando certo. O importante é finalizar nessas motos, que é uma moto difícil, né? Como os amigos aí sabem. Mas todo dia a gente tá saindo e tá finalizando as etapas, todo dia. Maravilha. Obrigado, hein? Show. Valeu. Nós vamos andar com ele nas costas. Não vamos me enterrar. Tem que ser uma cidade que você lá no Ceará pra gente. Não. Valeu. Olha, chegou. Galera. E aí, rapaz? Esse que não pega é seu? Tá à vontade. Já. Só interessante, né? Show. Aí.
junto aí. Ciro Barros é de qual estado? Sou de Teresina, do Piauí. Qual a edição que você participa e como é que está o desempenho, né, na competição no momento, né, para você? Certo, eu estou participando do 37º Serapió, é minha primeira vez na prova. Eu já disputei o Campeonato Piauiense, fui campeão em 2023 na categoria Moto Rally, que é a que eu estou disputando. Hoje é o último dia, estamos em Caxias, retornando a Teresina. E atualmente eu estou em segundo colocado na minha categoria. Maravilha. E para você também, o que que motiva essa participação? A busca também é pela premiação, é pela autossuperação? O que que mais motiva você numa prova como essa? A priori, a motivação maior é chegar inteiro, certo? E conseguir concluir a prova. Depois disso, a gente vai buscar uma premiação e o melhor posicionamento possível. Mas a adrenalina é... Tá mil. É indescritível também, né? Muito bom. Galdino Gabriel. Eu falei ali com as duas equipes, eles destacam aqui, olha, aqui a premiação é o que menos interessa. Parece que eles, o investimento maior é na própria alegria e na própria felicidade. É isso mesmo. Foi esse espírito quando foi criado o esporte. Valeu, valeu. É, a gente começou com essa prova. A categoria era dupla. Mas tinha uns troféuzinhos, sabe? Mas a ideia não era isso, a ideia era a gente se juntar e fazer a trilha pro Ceará, né? Então isso aí cresceu, a prova cresceu, virou uma competição nacional, mas a gente está participando da prova querendo dizer que a prova não é só troféu, não é só competição, é andar na trilha, é ver. Isso, tentar fazer o que fazia quando era novo, né? E tá sendo legal. Estamos vivendo aqui. Maravilha. E hoje começou com quantos e hoje já chega. Qual é a dimensão desse evento? Bom, o evento está crescendo a cada ano, né? Então a cada ano a gente nota que o evento está ficando mais profissional, né? E a nossa categoria é que tem um problema. Como é a categoria Dino, a tendência é se acabando. Começa com 25, hoje só tem 10, amanhã só tem 5. Vai morrendo, Gabriel. Hein? Vai morrendo, pessoal. Ainda não é nova agora. Tem que pegar um caçula. Olha o próximo pra morrer. A galera caçula pra morrer. E outra? Nós estamos ajeitando aí. Olha, e a preocupação dos apoios, né? É combustível, é óleo na corrente. Aqui não, a nossa categoria é insulina. Como é que tá a tua glicose? Isso. Doflex. Como é que tá a tua pressão? Aspirina para afinar o sangue. Parabéns. Aqui tem. Obrigado. Repete, é Juliano Miller, né? Juliano Miller e Francisco Beltrão, Paraná. Paraná, né? Fala um pouco pra gente do que motiva vocês a participarem do Rally. Qual é a busca principal? A busca de superação pessoal, porque o enduro de regularidade você só disputa com você mesmo. Você não tem que estar jogando ninguém pra fora, nem... A prova é você e você. Você errou, você perdeu, você acertou, você ganhou. E assim eu vejo que... ali de uma das equipes que para eles a questão não é a premiação, é o melhor lugar no pódio, é o melhor lugar na própria autossuperação mesmo, é isso mesmo, é o que motiva também você, é a busca pela aventura também. É a busca pela aventura, é a autossuperação. Essa aí é uma prova, será pior, que todo piloto que pratica regularidade tem vontade de fazer.
Então eu, para chegar até no começo da prova, fiz 4 mil quilômetros. No total, para me voltar para casa, vai dar 10 mil quilômetros. Era um sonho que eu tinha de fazer essa prova e estamos aí presente, representando o Paraná. E é um investimento que vocês fazem e parece que na própria alegria, isso é um grande... Mas aqui é onde você encontra também uma parte da felicidade que vocês buscam na vida. Também, né? É, essa foi nossas férias, trouxe a família, propus para eles essa aventura, eles aceitaram e vieram junto comigo. Viemos de carro rodando de lá até aqui. Elisângela de quê? Pereira Matos, Palmas, Tocantins. Elisângela Pereira de Palmas. Palmas, Tocantins. Qual o nome da equipe? O nome da equipe é Gonçalves. Mas eu também vou fazer essa pergunta para todo mundo, né? O que é que leva vocês a participarem, né? Esse desejo de se superar e se auto-superar, porque eu vejo que parece que a premiação que vocês levam mesmo de volta, me parece aí, né? Ah, isso aí é, eu vim, eu só apoio a segunda vez o meu esposo, é a segunda vez que eu acompanho ele, era um sonho dele, né? E eu acompanho ele todos os campeonatos e pra mim é um divertimento e é um sonho dele estar no meio, é assim... É gostar de aventura. É, aventura. É ele aventurando e nós também, um apoio. E aí a gente aprende tudo também, né? Que vai trocando, ajuda ele a trocar as peças, já vai aprendendo a ser... É, trabalha em oficina, viu? O momento é esse aqui mesmo. É esse fazer, aqui, é. Fazer aí a... Chegou, é abastecer, é lubrificar a corrente, é limpar o óculos e tem que hidratar os pilotos também, tá sempre hidratado, né? Porque eles perdem muita energia. Isso é muito importante. Obrigado, tá? Gegean Neto. Gegean, há quantas edições vocês participam, quantos vêm na equipe, e é carro e moto ou só uma das modalidades que estão participando? Pronto, a equipe Hero, ela já participa há mais de 15 anos do Serapió, e a gente sempre só com moto, né? Nossa equipe é toda de moto. Então, o ano passado nós participamos com 12 motos, nós subimos em todos os pódios, esse ano nós estamos com 8 motos, e grande chance da gente subir em umas 4 categorias, né? E a equipe, ela tem uma faixa de 32 pessoas, entre o apoio, né, e os pilotos, mecânico, motorista e toda a parte de suporte da equipe, né? Estamos com um caminhão, que esse caminhão transporta as motos e toda a estrutura. Temos os carros de apoio, que leva piloto, que leva os apoios, que traz, né? Nós saímos de Cumbuco, na quarta-feira, fizemos 11 horas de prova, terminamos em Viçosa, muito cansativo, no outro dia largamos com 7 horas de prova, fomos dormir em Pedro II, de Pedro II viemos para Teresina com, eu acho que 7 horas de prova, e hoje, que é inédito, tá? Nós estamos vindo para Caxias e voltando com as 7 horas e meia de prova, uma coisa bacana. E foi o lugar onde a gente encontrou o clima melhor, assim. O percurso do Maranhão, ele é pela 226 lá? Não, aqui é apoio. O piloto é por dentro do mato. Eles já estão... Estão aí. Aqui é só apoio. Nós estamos aqui só para esperar as motos abastecer, fazer algum reparo na mecânica, cortar uma corrente, aquela coisa toda. E aí eles vazam para lugar, entram no mato e a gente segue para frente, né? Esperando sempre nas BR para abastecer as motos e dar alguma manutenção. É muito bom, é muito bacana, cara. O que, que motiva vocês? É a premiação, é o estilo, ou é buscar uma aventura na vida? Como é que funciona isso? Para surpresa, o rally ele não tem premiação. E não existe dinheiro aqui. Existe aqui uma briga pelo pódio, tá vendo, cara? Pra ganhar um troféu. Legal. Na verdade, não é o troféu. É porque você é o primeiro, você é a superação. Eu sou o campeão. Então aqui não existe dinheiro, né? Legal. É um tipo de esporte que a gente paga pra se divertir. É um tá todo mundo se divertindo aqui, tá vendo? Então você não vai pra um restaurante e paga pra comer, aqui a gente paga pra brincar, é participar. Um investimento na alegria, digamos. Exatamente. É muito sofrimento. A gente acorda, por exemplo, no primeiro dia nós acordamos 3 horas da manhã, certo? Pra estar 5 horas em ponto no local lá. Legal. E é todo dia. Cansativo, mas é prazeroso. Prazeroso. Por isso que o nome, quanto mais pior, melhor. Tá vendo, cara? Dionísio Soares. Dionísio Neto. Dionísio, qual é a edição? Quantas edições você já participou, né, do rally? E o que te faz a cada ano também pegar essa estrada aí?
É o radical que me chama a atenção, esse lado mais radical. Isso, já é a terceira participação nós no Rally Serapió, Pior Ceará. E o que me motiva a gente é a adrenalina, a vontade de ver os amigos de todos os estados do Brasil e de estar aqui presente, fazendo presente. Só que é muito. O cabo tem que ter coragem no oi, sangue no oi para estar aqui, de deixar a família em casa esperando. Verdade. E a gente encarar o desafio, que não são fáceis, todo dia é pegado o negócio, né? Certo. Então a gente tem que ter consciência, na hora que errar, tem que ter paciência para não tentar corrigir o erro em cima das buchas e acabar se machucando, né? Com certeza. Então é isso. Rally Serapió é um evento muito top, mas tem que ter muita consciência. E é o que poucos pilotos têm. Acaba sendo também uma experiência para a vida mesmo, assim, isso. Porque vocês enfrentam diversos desafios ao longo da competição. Tem, né? É tipo uma superação igual a vida da gente, no dia a dia. Todo dia é uma superação diferente, toda trilha é uma superação diferente. E a gente faz de tudo para poder tentar encaixar, chegar no tempo correto e ter um bom resultado no final do dia. Caramba. Entendeu? Obrigado, meu. Valeu, meu irmão. Você é piauiense ou cearense? Não, a gente é cearense de Guaraciaba do Norte, certo? Cearense. Valeu.